três crianças entre 1 e 4 anos de idade encontradas abandonadas no meio da rua em Paulista. A polícia foi até a casa onde os garotos moram. A polícia encontrou um ambiente deplorável. Local sujo, quase sem móveis. Objetos espalhados, faltando comida, vejam! Os três meninos só queriam brincar na gerência de polícia da criança e do adolescente. Eles foram trazidos pela equipe do Conselho Tutelar de Paulista. O de 3 e o de 4 anos foram logo encontrados, porque estavam na frente desta escola. Uma pessoa da portaria que conversou com a gente e disse, olha, essas crianças só vivem aqui nessa calçada, deitados, né? Abandonados, sujos. Os conselheiros foram até a casa das crianças, mas não encontraram os pais. O local é sujo, quase não tem móveis, panelas acumuladas na pia, prato no chão e até alimentos. O filho mais novo do casal, de 1 ano, estava sob os cuidados deste homem, só que ele é deficiente mental. Você estava tomando conta das crianças? Não estou tomando nem de mim. Tirar das crianças? Eu estou mais de mim. Os policiais da GPCA já identificaram os pais. Além do crime de abandono de incapaz, os pais poderão responder também por maus tratos e lesão corporal. Rapaz, que situação dramática dessas crianças, né? Quem são esses pais, hein? Que não foram localizados ainda pela polícia. Botam filhos no mundo. Olha aí. Tristeza, hein? É, tem um abandono de incapaz que dá uma pena desse tamanho. Mas tem o de incapaz, tem um abandono material, um abandono intelectual. A justiça não aplica esse tipo de lei. Já vi delegado, inclusive, tentando iniciar em São Paulo, por exemplo, a justiça pegou e negou. Não, porque o que mais existe, abandono material, intelectual, o cara só quer botar pro filho no mundo. Cuidar que é bom, olha aí, as crianças todas abandonadas. Eu, hein?